Oi, hoje eu vou te mostrar a transformação de uma cozinha que está dentro de um apartamento que foi todo transformado de 85 metros quadrados. Vem comigo que essa transformação vai valer a pena. Esse apartamento foi completamente reformado. Desde o piso, revestimento, parte elétrica, hidráulica, tudo teve que ser retirado ou adaptado para receber a nova família. A cozinha era em outro local do apartamento, bem na entrada e pequena. A cliente adora cozinhar para a família e precisava de um espaço maior. Assim, nós aproveitamos um espaço que não funcionava muito bem, que ficava entre a área de serviço e a sala, para transformar na nova cozinha. Nós aproveitamos a área do corredor e criamos um apartamento todo integrado e com bastante espaço para receber a família. O espaço foi todo fechado e climatizado, mas possui um pergolado super dinâmico que permite iluminação natural e ventilação. Após essas definições, começamos a fazer a marcação dos pontos elétricos e hidráulicos e também a parte da iluminação. Essa etapa é responsável pelas tomadas para atender os eletrodomésticos, baseado na lista que a cliente nos passou para realizar esse dimensionamento. Então, anote a dica número 1. Você que está assistindo, essa é uma parte muito esquecida e super importante para evitar gambiarras na obra. Então, sempre liste todos os elétricos que você irá utilizar no ambiente e já faça previsão nos locais com as alturas que serão instalados. Essa cliente queria um conjunto de dominós, que são um tipo de cooktops com um específico para churrasco que utiliza pedras vulcânicas. Ela queria também uma lava-louça embutida que não estivesse apoiada no chão, para que ela conseguisse pegar as louças sem ter que se abaixar. Com os pontos instalados, o pessoal da obra começa a construir a base de alvenaria para receber os armários e bancadas. Então aqui vai a dica número 1. Eu sempre deixo uma diferença entre 10 a 15 centímetros para dentro, para encaixar a ponta dos pés e não ficar batendo e incomodando quem estiver utilizando a bancada. O próximo passo é a parte de acabamento. Primeiro foi instalado o piso, depois as bancadas e por último a marcenaria. A marcenaria foi instalada em 2 tons, embaixo da bancada no cinza claro e no nicho no armário superior no cinza quase chegando ao preto. Tudo com corrediça telescópica e com o sistema de amortecimento para evitar que as portas se batam. A dica 3 é sobre a iluminação. Colocamos iluminação com fita de LED na parte de baixo do armário superior e criamos um grande retângulo com perfil de LED com uma plafão quadrado no meio para demarcar o balcão e delimitar a cozinha em relação ao restante do apartamento. Quase tudo nessa cozinha foi embutido. Temos uma lixeira na bancada, uma fruteira e também uma grande lixeira embaixo do balcão principal. Tudo escondido. A dica número 4 é sobre esse canto do armário. Aqui fizemos 2 portas para ter acesso total a esse canto. São 2 portas grandes e a dobradiça precisa ser especial. Não é a comum de 90 graus, é a de 180 graus. Embaixo da pia, fizemos um gavetão para aproveitar o espaço e colocar produtos de limpeza. Agora, a dica número 5 é sobre a instalação de uma hall imprint, que é um armário de armazenamento com várias prateleiras que colocamos ao lado da geladeira. Então, a geladeira não fica colada na parede lateral e ainda aproveitamos para instalar mais armário, porque esse tipo de armário, ele é fininho e alto. E olhem só a praticidade. E vocês perceberam onde está a área de serviço? Está bem camuflada nesse cantinho do ambiente. Temos aqui um jardim vertical e embaixo da bancada a máquina de lava e seca. E é isso, pessoal. Me fale se gostaram do vídeo, clique em gostei, assine nosso canal, deixa aqui uma moralzinha e até a próxima.